Paz e bem, seja muito bem-vindo ao sétimo encontro em preparação à festa predileta de São Francisco de Assis, com o tema Natal, Festa da Maternidade. Por nutrir um amor tão profundo pelo mistério da encarnação, São Francisco desejou reviver aquele momento único da história da salvação. Por isso, há 800 anos, ele convidou seus frades, amigos, camponeses e toda a criação para recriar o momento do presépio. Assim que os personagens estavam a postos, a alma de São Francisco se enrompeu em alegres cantares, por estar diante do amor despojado na festa das festas. O mistério do Natal que o Santo de Assis amou de todo o coração nos ensina que fomos emanados em Deus quando Ele se fez um de nós. E este fato exige de nós uma abertura para acolher o dom da vida do outro e respeitar a dignidade de toda a criação. Quando uma nova vida está por nascer em uma família, toda atenção se volta para ela. E por mais que todas as pessoas estejam atentas ao bem-estar do bebê, sabemos que a mãe tem uma relação especial com a criança. O vínculo entre mãe e filho ultrapassa a alimentação umbilical, a amamentação e os demais cuidados. Hoje, sabemos que os afetos e as emoções criam um grande vínculo entre mãe e o filho. Se até certo tempo os cuidados para com o recém-nascido era algo que dizia respeito ao universo feminino, hoje os homens exercem cada vez mais esse papel. Cuidam, acordam à noite, tornam-se próximos, acompanham todo o desenvolvimento da criança. Dessa forma, a maternidade e a paternidade são expressões de cuidado para com a nova vida frágil. Francisco de Assis tem uma visão muito interessante a respeito dos vínculos familiares. Ao escrever a Frei Leão, assume o lugar de mãe. Assim te digo, meu filho, como uma mãe, porque todas as palavras que dissemos no caminho, quero dispor em breve essas palavras e aconselho. E se depois te parecer oportuno vir a mim por causa de conselho, e quiseres vir a mim, Leão, vem. Os frades deveriam ter a mesma liberdade de se manifestar entre si, da mesma forma que um filho se dirige à sua mãe, e com segurança manifeste um ao outro sua necessidade. Porque se a mãe ama e nutre o seu filho carnal, quanto mais diligentemente deve cada um amar e nutrir seu irmão espiritual? No Cântico das Criaturas, entende um vínculo familiar para todas as demais criaturas. Louvado seja meu Senhor por nossa irmã, a Mãe Terra, que nos sustenta e governa e produz frutos diversos e coloridas flores e ervas. Dessa forma, para Francisco, a maternidade não tem a ver somente com a pessoa da mulher, mas refere-se ao cuidado como um todo, ao qual também os homens são chamados. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Do Evangelho segundo Lucas. Após terem observado tudo segundo a lei do Senhor, voltaram para a Galiléia, a sua cidade de Nazaré. O menino ia crescendo e fortificava, estava cheio de sabedoria e a graça de Deus repousava nele. Seus pais iam todos os anos a Jerusalém para a festa da Páscoa.
Tendo ele atingido 12 anos, subiram a Jerusalém, segundo o costume da festa. Acabados os dias da festa, quando voltavam, ficou o menino Jesus em Jerusalém, sem que os pais o percebessem. Pensando que ele estivesse com seus companheiros de comitiva, andaram caminho de um dia e buscavam entre os parentes e conhecidos. Mas não o encontrando, voltaram a Jerusalém à procura dele. 3 dias depois o acharam no templo, sentado no meio dos doutores, ouvindo-os e interrogando-os. Todos os que ouviam estavam maravilhados da sabedoria de suas respostas. Quando eles o viram, ficaram admirados. E sua mãe disse-lhe: "Meu filho, que nos fizeste? Eis que teu pai e eu andávamos à tua procura, cheios de aflição." Respondeu-lhes ele: "Por que me procuráveis? Não sabeis que devo ocupar-me das coisas do meu pai?" Eles, porém, não compreenderam o que ele lhes dissera. Em seguida, desceu com eles a Nazaré e lhes era submisso. Sua mãe guardava todas essas coisas no coração. E Jesus crescia em estatura, em sabedoria e graça, diante de Deus e dos homens. Da saudação à Virgem Maria de São Francisco de Assis. Ave Senhora, Rainha Santa, Santa Mãe de Deus Maria, que és Virgem feita Igreja, e escolhida pelo Santíssimo Pai do Céu, que Ele consagrou com seu Santíssimo Dileto Filho e com o Espírito Santo Paráclito, na qual esteve e está toda a plenitude da graça e todo o bem. Ave, palácio dele, ave, tabernáculo dele, ave, casa dele, ave, veste dele, ave, serve dele, ave, mãe dele. E vós, todas as santas virtudes que pela graça e iluminação do Espírito Santo sois infundidas nos corações dos fiéis, para que os façais de infiéis fiéis a Deus. Em louvor de Cristo. Amém. Amém. Rezemos todos juntos com São Francisco de Assis. Santa Virgem Maria, não há mulher nascida no mundo semelhante a vós. Filha e serva do Altíssimo Rei e Pai Celestial, Mãe de nosso Santíssimo Senhor Jesus Cristo, Esposa do Espírito Santo, rogai por nós com São Miguel Arcanjo e todas as virtudes do céu e todos os santos, junto a vosso Santíssimo e Dileto Filho, nosso Senhor e Mestre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Façamos em dois coros a nossa oração final. Santo, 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 é o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é e que era e que virá. Louvai-o e exultai-o pelos séculos sem fim. Digno sois, Senhor nosso Deus, de receber o louvor, a glória e a honra e o poder. Louvai-o e exultai-o pelos séculos sem fim. Digno ao Cordeiro que foi imolado de receber o poder e a riqueza, a sabedoria e a fortaleza, a honra, a glória e a bênção. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Bendigamos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Obras do Senhor, bendizei todas o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Louvai o nosso Deus, vós todos seus servos, vós que o temeis, pequenos e grandes. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Celebrem-no em sua glória os céus e a terra. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Toda criatura que há na terra, no céu,
debaixo da terra e no mar, e tudo quanto nele existe. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Onipotente, Santíssimo, Altíssimo e Soberano Deus, que sois todo o bem, o sumo bem, a plenitude do bem, que só vós sois bom. Nós vos tributamos todo louvor, toda glória, toda ação de graças, toda exaltação e todo bem. Assim seja, amém. Apresentemos a Deus as nossas intenções a esta novena. Você que nos acompanha pode também, em um momento de silêncio, apresentar o seu pedido, a sua intenção. Colocando todas essas intenções, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. E confiando em nossa Mãe Santíssima, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, ao nos preparar para a chegada do Teu Filho no meio de nós, nós te pedimos que desperte o nosso coração a fim de fazermos de nossas famílias, de nossa igreja e de nossa sociedade uma manjedoura digna de Tua presença. Ao acolhermos Teu amado Filho, como fez São Francisco de Assis há 800 anos, nos dispomos como mulheres e homens, discípulos do Deus da vida, a semear a paz, a bondade e a justiça por todos os caminhos aonde formos. Fica conosco, Senhor. Isso te pedimos por Teu Filho, Deus menino, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dedicamos um agradecimento muito especial à província Santa Cruz de Minas Gerais pela elaboração dessa novena e também agradecemos a você que rezou conosco. E vamos à nossa bênção final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. O Senhor mostra a sua face para nós e tenha misericórdia de nós. Amém. O Senhor voa o seu olhar para nós e nos dê a sua paz. Amém. Que por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São Francisco de Assis, desça sobre cada um de nós e nossas famílias a bênção do Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.